story. A gente tinha que fazer lá pro Rio, sabia? Olha só como é que eles fizeram. Botaram o projeto em maquete e colocaram uma caixa de doação. Olha lá, não é pra filmar que ele tá falando. Não? Estamos no Bar de Curtis de Prabhupada. E René de Maia Pur começou aqui. Prabhupada morava nessa cabana bem simples. E aqui ele recebeu o Brahma Tirtha, na época Bob Corrin, que era um membro da Missão da Paz na ONU, na Índia, que se contou com Prabhupada e fez o entrevistou. Então publicaram o livro, então Perguntas Suspensas, Perguntas Perfeitas, Respostas Perfeitas. Aqui neste local. Então agora vamos entrar para tomar um dash de prova. Fica aí com ele para tirar um foto. Fantástico complexo de Mayapur, que realmente vai atrair a atenção do mundo todo. Hare Krishna. Agora nós vamos entrar no Vajnakuti, no Samadhi Shila Jagannath Das Babaji Maharaj, que foi contemporâneo de Shila Bhaktivinoda Thakur. Nessa época, quatro gerações de Vaishnavas se encontraram presentes aqui em Navadvipa. Que foi Jagannath Das Babaji Maharaj, que tinha nessa época cento e tantos anos, a Bhaktivinoda Thakur, a Gorakshora Das Babaji Maharaj, e Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur,
que tinha nessa época mais ou menos 18 anos. E eles então se encontravam frequentemente, etc. E foi com a confirmação de Jagannath Das Bhaji Maharaj que Bhaktivinoda Thakur então encontrou o local original do aparecimento do Sr. Chaitanya, que é em Yogapita, que fica do outro lado do Ganges. Agora estamos lá de cá, na nova Navadvipa, que foi fundada depois da inundação que cobriu aquela região por 100 anos. Os habitantes então fundaram aqui Navadvipa. Mas Navadvipa original ficava onde agora é o templo da ISKCON em Mayapur e Yogapita. E foi deste lado que Bhaktivinoda Thakur viu então um templo de luzes e viu o local, e sentiu que ali era o local original do aparecimento do Sr. Chaitanya. E no outro dia foi com o Jagannath Das Bhaji Maharaj até lá e ele confirmou então. Então agora vamos entrar e tomar darshan do Samadhi de Deus. Era aqui que ele fazia os baixos dele. Aqui que ele fazia baixo, né? Era o baixo na Kurti. Aqui vemos o Jalangue, que é o Rio Ganges. Então aqui é o Samadhi de Jagannath Das Bhaji Maharaj e o Darshan vai ser às 4 horas. Aqui é o local onde ele faz os bhajans dele, é o local onde tem o Samadhi dele. Ele já pagou. Já pagou esse aqui também? Uhum. Tá. Ah, tem. Guardado. Já tem aqui. Agora você comprou 4. Ah, comprou 4? Dá um tempo. Tá bom. Ah, legal. Tempo, né? Não dá. Eu tô moscando ainda com dinheiro. E eu tenho um monte. Thank you.
Jai Gur, Jai Gur. Jai Gur, Jai Gur. Jai Gur, Jai Gur. Gravando. Então aqui estamos no famoso templo de Sri Dameswara Gauranga Mahaprabhu. As deidades, a deidade Sri Chaitanya Mahaprabhu tem as mãos assim, que quer dizer, a misericórdia é distribuída sem concessão, sem restrição, para todo mundo, é o significado das mãos. E assim Chaitanya Mahaprabhu, a seriedade foi liderada por Sri Supriya Devi. Quando Chaitanya Mahaprabhu tomou sannyas, e Supriya adotou um voto muito estrito. E cada volta de japa que ela cantava, ela põe de lado um grão de arroz. E no final do dia, ela cozinhava esse grão de arroz e comia esses grãos, que eram o número, esses grãos significavam o número de votos que ela cantava por dia. E era isso que era comia o dia todo. Ela tem austeridades muito, muito severas. Que na verdade, Supriya Mahalakshmi, a eterna associada de Krishna, de Chaitanya, de Vishnu, que vem assistir o Senhor. Então vamos entrar agora e tomar um dasha de Dameswara Mahaprabhu. Os sapatos originais do Sr. Chaitanya estão aí dentro. Estão cobertos com prata. São os sapatos originais do Sr. Chaitanya. Caramba! É, as sandálias originais dele. Ai. Já é.
Again. Já é, professor. Acho. E aí, Jai? E aí, Sburt? Onde? Siguranga Mahaprabhu Ki. Why don't you say Jai? Why? Siguranga Mahaprabhu Ki. Siguranga Mahaprabhu Ki. Put this shoes and Jai. Essa deidade, Sr. Chaitanya, foi adorada por Vishnu Priya Devi pessoalmente. E ela, assim, é uma deidade muito fiel. Assim, da época, a primeira deidade, também outra com a de Gauridas Pandita. Né? E essas foram as deidades da época, Sr. Chaitanya. Aqui ao lado do Baixo do Culto de Prabhupada, temos as deidades que são adoradas aqui do Gornitai, temos dois sets Gornitai, que já são usadas no Godamanda Parikama, todos os anos. Então, em geral, durante o período do ano, assim, porque tu sai nos diferentes Parikamas, que se organizam em Mayapur, no período do ano. Yoga Pita, local da aparecimento de Itália, que foi descoberto por Bhaktivinoda Thakur, como nós falamos ontem na casa de Jagannatha Das Bhakti Maharaj. Quando Bhaktivinoda Thakur descobriu o local, Jagannatha Das Maharaj veio aqui confirmar com ele. E essa confirmação, então, Bhaktivinoda Thakur depois pessoalmente coletou. Ele era magistrado, juiz muito famoso, foi de porta em porta coletando aqui em Calcutá. Reconheceu o templo de. O templo com o Yoga Pita, onde vamos ficar agora e visitar. Hare Krishna, depois. Essa árvore onde o Sr. Chaitanya apareceu. Então, foi preservado que se chama Nimai. Esse nome Nimai foi dado pela esposa de Sri Advaita Acharya, Sita Devi, em Sita Thakurani, porque Chaitanya Mahaprabhu apareceu embaixo de uma árvore Nim, que é qual Nimai. Aqui estamos começando o nosso parikrama, depois da árvore de Nim, do Sr. Chaitanya, passando de frente a Shiva Linga, que é a deidade protetora do Dhamma. Então por isso foi instalado aqui. As reverências, quando deve-se a etiqueta para se prestar reverência a uma Shiva Linga, é pelo lado direito. Contrariamente a como prestamos reverência às deidades,
pelo lado esquerdo, mas para Shiva Lingam tem que ser do lado direito, como nós fizemos. E agora vamos então visitar deidades que foram instaladas por Bhaktivinoda Thakur. Então aqui temos Jagannath Mishra, Satimata e Lord Chaitanya Bebê. Vamos agora chegar à deidade Sigora Gadadhar, que foram instaladas por Shila Bhaktivinoda Thakur. Deidade Shishi Lakshmi Nrisimhadeva, que foi instalada por si Bhaktivinoda Thakur também. Agora vamos aproximar do Samadhi de Shri Gorakshora Das Bhaji Maharaj. Vou dar uma cena bonita agora. Que lindo! Aqui é a Samadhi Bhaktivinoda Thakur, desculpa. O Shila Gorakshora Das Bhaji Maharaj fica no mesmo complexo do Samadhi Shila Bhaktivinoda Thakur. Aqui é o Samadhi Bhaktivinoda Thakur. Shila Bhaktivinoda Thakur. Jai. Em realidade, se hoje nós estamos aqui, graças ao sacrifício e esforço de Shila Bhaktivinoda Thakur, que foi ele que conseguiu a transferência de Jagannath Puri aqui para Krishnanagar, que fica aqui perto, a cidade mais importante, e conseguiu então, com pesquisas e mapas antigos da época, etc., descobrir que a verdadeira Navadvipa ficava deste lado do Ganges, e não do outro, como nós visitamos ontem, tempo de Danes para Chaitanya Mahaprabhu, Gauranga Mahaprabhu, mas ficava deste lado. Então, pesquisando os mapas antigos, ele redescobriu o local original da aparecimento de Chaitanya, coletou pessoalmente porta em porta
nas ruas de Calcutá. E ele era um muito conhecido, magistrado, juiz na corte, e com um gesto muito humilde, foi de porta em porta coletando, construiu o templo de Yoga Pita, instalou as deidades, e aqui está a samadhi dele. Agora estamos nos aproximando de um local extremamente importante do movimento de Sankirtan. Chegamos à casa de Shivas Anga. Foi aqui que, na realidade, o movimento de Sankirtan começou. Shri Chaitanya Mahaprabhu primeiro reuniu todo o Panchatattva, e o Panchatattva, com os associados mais íntimos, se reunia. Chaitanya Mahaprabhu se reunia primeiro aqui, na casa de Shivas Thakur. Na realidade, estamos visitando uma construção recente, é um templo, porque a Nityananda Prabhu, no seu Goldamanda Parikrama, com Jiva Goswami, Nityananda Prabhu fez uma predição de que no futuro o Ganges iria inundar toda essa região durante 100 anos. E nessa região da Índia não existe pedra. Assim, montanhas, por exemplo, diferente de outros lugares da Índia, que os templos eram feitos de pedra, como Jagannath Puri, no sul da Índia, no norte da Índia. Aqui a Bengala é uma região onde passa assim, o delta do Ganges. Então a terra aqui é muito fértil e, ao mesmo tempo, muito mole. Então o subsolo aqui é muito mole, muito... Então não tem muita pedra. Então a técnica de construção aqui é tijolos, é feita com barro e tijolos. O resultado foi que templos e construções, templos e construções antigas, por exemplo, eram feitos todos de tijolo, e tijolo é feito de terra. Ora, durante esse período de inundação de 100 anos,